E aí, pessoal, começando mais um vídeo, prova de moto no canal e moto na pista. E hoje a prova é com o inscrito do canal, José Carlos de Altinho. Vamos lá acompanhar a prova dele. E ele vai fazer a prova de moto e a prova de carro. Vamos acompanhar em detalhes primeiro a prova de moto e depois a prova de carro. Ele fazendo uma condução muito boa, dá pra ver que ele já tem uma certa experiência na moto. Uma condução muito suave e tranquila. Realmente aproveitando ali todo o limite da pista. Vamos ver aqui a parte dos cones, hein? E aquela tensão na parte da prancha. Primeiro cone ok, segundo cone também, parte da prancha. Ok, deu aquela acelerada mais forte ali no início. E excelente prova do inscrito do canal, José Carlos. Vamos ver ali o gesto fiscal. Parou a moto, colocou ali no descanso lateral. Excelente prova. É isso aí, gesto positivo. Vamos assistir agora, pessoal, a prova dele de carro, em detalhes. Vê só, ele, aqui que você fica, pessoal, antes de iniciar a prova, esperando ser chamado para iniciar seu exame. Foi autorizado. Chamado para começar a prova e já vem ele para iniciar o seu exame de carro. E vamos lá começar a prova. Já vem ele, o inscrito do canal, José Carlos. Vamos lá, já foi aprovado na prova de moto. Tá faltando somente a prova de carro para concluir a sua CNH, a sua habilitação. Tem um carro aqui na frente, acabou parando numa distância muito boa de segurança. E lá vem ele. Aqui é a parada obrigatória. Placa de pare em rampa. Então bastante atenção. Essa árvore tá bastante grande, tá cobrindo o carro todinho. Aí vem ele. E carro na pista! Vamos lá acompanhar mais uma prova em detalhes. Exame de carro do canal, no canal. Fazia tempo que eu tinha gravado prova de carro. O semáforo tá vermelho ali, né? Dá pra ver que o. Acredito eu que o outro candidato passou no semáforo vermelho. Se passou mesmo, candidato reprovado por avançar no semáforo. Escutei uma buzina. E o nosso inscrito do canal, José Carlos, vem muito bem na prova. Semáforo está verde. Já vai fazer essa parte da rotatória. E é isso mesmo, pessoal. O carro da frente ele foi reprovado por avançar no semáforo. Já vem ali o examinador para recolher o veículo. José Carlos passou bem ali na distância de 1,5 m. O examinador já entrou no carro, já vai trazer o veículo. E até então, o inscrito do canal vem fazendo uma excelente prova. E vai iniciar agora a parte da garagem. Infelizmente, também sem visão dessa garagem. Mas assim que ele sair da garagem, a gente volta com a parte da baliza. Finalizou a parte ali da garagem com sucesso. Aparentemente muito bem. E até rápido. Eita, infelizmente ele ficou ali na segunda baliza. E na segunda baliza não dá para visualizar bem essa parte da visualização da baliza, né? Infelizmente. A primeira baliza ali tá com a visualização melhor. José Carlos já passou na prova de moto. Está aqui somente para cumprir tabela e ser aprovado aí na prova de carro. Uma prova de bastante detalhes.
Mas geralmente o pessoal tem mais dificuldade, por incrível que pareça, mesmo já andando nos dois, é na prova de moto. Geralmente o pessoal se passou na prova de moto, já é meio caminho andado para passar na prova de carro. Porque o carro, querendo ou não, você tá sentado, tá tranquilo. Já a moto não, qualquer descuido ali acaba ocasionando algum deslize. Você passar em cima da faixa branca, sair na prancha. É realmente uma prova bem cuidadosa que você tem que fazer. Já vem ali fazendo a manobra para retirar o veículo. O Zé Carlos dá para ver que ele é um motorista, já tem uma certa experiência. Fez a garagem muito rápido e a parte da baliza também numa velocidade muito alta. Não chegou nem nos 3 minutos aqui para fazer a baliza, né? Bem antes ele já fez. Mostrando aí um nível de segurança e um nível de habilidade muito grande do candidato. Provavelmente aprovado, show de bola. Lembrando, prova de carro tem que dar seta, então é seta ali para entregar o veículo. Não se esqueça. Ele parou mesmo na parte da árvore de novo. Mas é isso, pessoal. A prova não tem segredo, é manter a tranquilidade, repetir o treinamento. Parabéns a José Carlos aí pela aprovação na prova de moto, na prova de carro. Realmente mostrando aí como é que se faz. Deixou o nervosismo de lado. E aqui é lugar de repetir o treinamento. Show de bola. Já saiu do veículo. Parabéns, José. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo.